Você ouve agora, na Virtua Rádio Web. Palavra do Autor. Edição e apresentação: Rafael Augusto Machado. Produção e entrevistas: Heloísa Martins. Viva sua essência, eu sou o jornalista Rafael Augusto Machado e estou aqui para apresentar para vocês mais uma edição do nosso programa Palavra do Autor. O nosso entrevistado desta vez é o nosso grande querido e talentoso Gustavo Tamagno Martins, ele que em 2017 lançou o seu primeiro livro, intitulado O Cemitério Misterioso, e em 2018 lançou a sua segunda obra, que é o Sótão das Lembranças, uma reunião de diversas crônicas escritas pelo Gustavo, mesclando um olhar jornalístico com um olhar literário. Então nós vamos conversar bastante com ele sobre o perfil dele, sobre o quem é o Gustavo e falar bastante também sobre as obras dele e sobre como foi o trabalho com cada um desses livros. Quem conversou com ele foi a nossa produtora a Heloísa Martins, e nós vamos então conferir a partir de agora essa entrevista com o Gustavo Tamagno Martins para conhecer mais sobre ele sobre as obras dele. Deixo aqui meu grande abraço, agradeço pela tua companhia, pela tua audiência e desejo tudo de bom para você. Grande abração e tua Rádio Web, viva a sua essência. Meu nome é Heloísa, eu sou divulgadora e ajudante na editora Virtua e nós estamos com um novo projeto para virtual Virtua Rádio Web, que se chama Palavra do Autor. A gente está dando oportunidade para os escritores falarem um pouco sobre eles, contar um pouco sua história, é, divulgar o seu próprio livro, certo? Primeiramente eu quero agradecer a você. E primeiro eu quero que você nos conte um pouco sobre o Gustavo, aonde nasceu, suas experiências, seus objetivos. Olá! Muito obrigado, Heloísa, pela oportunidade de estar divulgando meu trabalho e também por você estar acompanhando. É uma honra estar aqui na rádio web da Editora Virtu. Então, eu sou o Gustavo Tamagno Martins, eu tenho 20 anos, eu sou um natural aqui de Caxias do Sul. Eu sempre fui apaixonado por livros e câmeras fotográficas, filmadoras e microfones. E não é à toa, então, que posteriormente, né? atualmente eu sou estudante de jornalismo no Centro Universitário da Serra Gaúcha, a FSG, aqui em Caxias do Sul, e eu sempre fui apaixonado por essa arte de contar histórias, né? Uh, seja escrita, seja falada em vídeo. E eu acredito que o jornalismo tem muito disso, de contar histórias, né? De dar voz às pessoas. É o que eu sempre gostei e privei. Então, eu sempre tive também o gosto pela leitura e pela escrita, né? Como eu sou uma pessoa mais tímida, assim, eu digo que a escrita. Geralmente é a minha forma, minha válvula de escape, né? Minha forma mais uh, característica de poder me comunicar, né? Uh, claro que aos poucos eu venho me adaptando, né? Tirando um pouco essa timidez, que muitas vezes é uma barreira, ainda mais para alguém que tenta uma profissão no jornalismo, que está ali uh, frente a frente, né? mas então aos poucos eu venho uh, né, combatendo a timidez e com a escrita eu sempre tive o sonho de publicar um livro, né? Sempre tive esse sonho e, então eu tive a oportunidade de publicar o Cemitério Misterioso em 2017 com a editora Virtua, com quem agradeço também em nome do Rafael que abriu então as portas para a minha primeira publicação, me ajudou muito nessa questão, não fazia ideia de como funcionava a publicação de um livro, enfim, me ajudou muito nessa questão. E a partir de 2007, 2017, perdão, eu consegui a publicação do meu primeiro livro, o Cemitério Misterioso, e como eu sempre, né, tive essa essa vontade de escrever com moral da história, eu, né, coloquei essa moral da história. Então, além de uma história de dois irmãos, o cemitério misterioso entrou também em nessa questão de moral da história, né, de dar algumas reflexões ao longo da história. Continuando falando sobre mim, então, né, atualmente eu trabalho uh, no grupo RBS, na redação integrada do grupo RBS, no jornal Pioneiro e também auxiliando na Rádio Gaúcha Serra. Eu sou estudante de jornalismo, como falei. Já trabalhei também como fotógrafo em eventos, né? Como redator publicitário na Planet House Propaganda e também como estagiário na Câmara de Vereadores de Caxias do Sul, tanto na TV Câmara quanto na assessoria de imprensa, e também já trabalhei também na comunicação no departamento de comunicação da CODECA, a Companhia de Desenvolvimento de Caxias do Sul, e depois em 2018 acabei publicando também o Sótão das Lembranças, que esse já mudou um pouco o rumo. O primeiro foi um livro mais curtinho, foi um conto, né, de suspense reflexivo, e o segundo então já foi mais um, um livro de crônicas com diversos textos. E como é que foi a sua trajetória no mundo da literatura? Como é que ela foi surgindo? Como é que foi os seus é, experiências, expectativas? Então, no mundo da literatura, né? Eu sempre gostei desde pequeno desse mundo dos livros, né? Para mim é um mundo ideal, é um mundo cheio de livros, uma biblioteca enorme. E o que acontece desde criança, eu acho que eu peguei o gosto por livros e pela leitura em si, durante aquelas aulas que tinha a hora do conto, em que a professora pegava um livro lá da biblioteca, abria, ia lendo e ia mostrando as ilustrações para nós. Nossa, para mim aquilo era mágico. E foi a partir daí que eu peguei esse gosto por ler, né? esse gosto por querer. Uh, viajar nesse mundo que a gente na leitura viaja sem sair do lugar, né? Abrindo um livro, a gente uh, muitas vezes eu faço isso quando eu tô com, né? Se eu tô querendo, com muitos problemas e quero sair daqui, por exemplo, eu deito na minha cama, leio um, pego um livro para ler e eu viajo para longe, né? Eu viajo pela história. Um dos livros que mais me marcou foi um livro em cordel que é o Contos de Enganar a Morte, do Ricardo Azevedo. Ele inclusive foi lido por uma professora minha na escola, no ensino fundamental ainda, quando eu era pequeno. E eu lembro muito desse livro que, né? E ele tem influenciado muito inclusive na minha primeira publicação no Cemitério Misterioso. Contos de Enganar a Morte e Cemitério Misterioso tem muita relação e ainda tem uma caveirinha uh, como capa, então Preto, bem típico do meu primeiro livro também, que retrata um cemitério. Então, foi a partir dali que eu fui deslanchando para a leitura, né? Pelo gosto de livros, e comecei com gibis, com livros menores, e hoje, então, não vivo sem livros, né? Estou sempre, onde por onde eu vou, estou sempre acompanhado com livros. Eu gosto de ler um pouco de tudo, então, meu quarto é recheado de livros, minha casa, eu digo que é toda, tem livro para lá e para cá. Mas então, tem, eu gosto de ler então bem diversificado. Gosto de tanto livro, reportagem, biografia, poesia, crônicas, romance. Eu tento ler um pouco de tudo que a gente tem que ter nessa né, uh, diversidade de gêneros também. Ainda mais eu que trabalho tanto com a literatura quanto com a comunicação que as palavras, o vocabulário tá ali no nosso dia a dia, né, cotidiano. Então foi a partir daí que eu comecei meu gosto pela leitura. E também eu quis, eu queria produzir, né? Não queria só ler. Eu disse, olha, eu eu acho que eu poderia bem que ter um livro meu, né? Um livro próprio que eu pudesse escrever. Então a partir daí começou o sonho de querer escrever um livro. E eu logo falei com meu pai, fui atrás da editora, achei o Rafael com a editora Virtua. E a partir daí, então, eu. Né, já comecei antes eu acho que se eu não me engano eu procurei a editora antes de começar a escrever o livro e em, em um mês praticamente eu já estava com a história pronta com capa com né, com tudo e já mandei para ele então foi uma coisa bem rápida assim foi um momento rápido e a partir daí eu entrei realmente no mundo da literatura né? eu já estava com gosto pela leitura e agora então sendo me transformando em um escritor um aprendiz de escritor, né, que a gente está sempre aprendendo. Me tornei escritor, então, né, em fevereiro de 2018, perdão, 2017, foi publicado o Cemitério Misterioso, né, que como eu falei é um conto de suspense reflexivo, que foi lançado em 2017, que conta a história de dois irmãos, enfim, que vão, né, investigar esse cemitério e tem as reflexões. E daí, né, sempre quis escrever, sempre continuei escrevendo, né, criando histórias, tenho muitas inéditas que estão guardadas no meu computador, enfim. E em textos mais curtos, que eu sempre gostei muito de crônica, tanto de ler como de escrever, eu criei o Sótão das Lembranças, que daí eu lancei em 2018. No finalzinho de 2018, lancei o Sótão das Lembranças, que são mais de 70 textos, são crônicas mais curtinhas do cotidiano. Né? Então, a partir daí, não parei mais com esse mundo da leitura. E continuo escrevendo com, com as colunas de sexta do portal de notícias que eu mesmo criei um portal de notícias do meu bairro, que se tornou hoje né? um, um conteúdo assim, que tem bastante escritores da cidade que também escrevem. Quais são os seus escritores e gêneros preferidos? Então, como eu falei, né? eu leio de tudo eu leio bastante livros. E são bem diversificados, né? Eu não procuro ler só um gênero ou só um autor. Mas, claro, eu sempre tenho os meus preferidos, né? Então, eu gosto muito de, dos livros de crônicas, né? Que é o que eu escrevo bastante. Então, eu estou tentando sempre ler bastante o gênero de crônicas, né? E também eu gosto, né? Já trazendo para o jornalismo, são os livro-reportagens. Né? Então, são aqueles livros que são histórias... Em que repórteres contam, narram, na verdade, histórias de pessoas ou de casos que aconteceram. Então, tem a Eliane Brum, que é uma jornalista né, e também escritora, que eu admiro demais a escrita dela, eu tenho quase todos os livros dela, gosto demais da escrita dela, inclusive o livro O Olho da Rua e também o livro o livro a vida que ninguém vê né são dois livros super bacanas dela são livros reportagens que eu gosto muito né também gosto então de, uh, dos livros do Caco Barcelos né são os livros reportagens dele também gosto bastante esses livros atuais também eu, eu procuro também né estar com eles junto né? Esses livros, por exemplo, esses livros uh, que a galera chama às vezes de autoajuda, eu não, não, não dispenso eles também. Eles são importantes, às vezes, às vezes a gente está numa, né, numa vontade, um desânimo, assim, às vezes a gente lê, eu não vejo como problema. Né? Né? Tem tanta coisa que é vendida aí, muitas vezes não é literatura, mas tem livros que valem muito a pena. Então eu gosto bastante de apreciar também a, a literatura local. Então tenho bastantes escritores aqui de Caxias também que eu curto bastante, né? Que são assim uh, exemplares, né? Que a gente tem tantos talentos bons por aqui. Eu gosto muito do Carpinejar, do Fabrício Carpinejar. São livros ótimos dele. Eu tive a honra de conhecer ele no ano passado, né? Eu participei de um sorteio e ele veio dar uma palestra aqui. Eu já tinha comprado meu ingresso para palestra e eu consegui entrar no camarim. Então eu conversei com ele, peguei todos os meus autógrafos, também dei o meu livro para ele, mandei um até para Fátima Bernardes, né que ele participava do, do encontro da Globo. Gosto bastante também dos livros do Mário Sérgio Cortella, né? então esses livros filosóficos também eu gosto. Às vezes, então depende a pegada, depende como eu estou no dia. Hoje eu tô ah, hoje eu estou mais preguiçoso, então vou ler um livro mais descontraído, uma crônica, enfim. Agora, quando eu estou, né, mais focado, centrado, leio um livro mais filosófico, né, mais de sociologia, enfim. Então, do Luiz Felipe Pondé entra também, um livro dele bem bom. Mas eu tenho meus livros que eu gosto bastante, que são livros atuais do João Doderlein, o livro dos ressignificados, um livro que eu super recomendo, que é um livro em que é como se fosse um dicionário e ele dá outros significados para as palavras. Livro muito bacana, super indico. Também eu gosto do livro Para Todas as Pessoas Intensas, do de Albuquerque, muito bom. E também os livros do Matheus Rocha, Não Me Julgue Pela Capa, é um dos livros dele. E o outro é o Pressa de Ser Feliz. Então, livros muito bons. Como eu falei, né, eu tenho livros, muitos, muitos livros, então eu tenho quase todos são meus preferidos. O né? um Asir Clear, eu li um dele muito bom esses dias, é o Histórias que os Jornais Não Contam. Então ele pega histórias né, que são assim, pitorescas, e ele transforma em traz, traz para a realidade, né, como se fosse contar num jornal. Né? então são muitos livros, sem, sem contar a Agatha Christie, que eu gosto, eu comecei bastante o gosto pela literatura com esses livros de suspense, sabe, esses livros assim como os da Agatha Christie, tem o Pedro Guerra, que teve os livros, né, ali aqui de Caxias do Sul, ele teve os livros também, uma série, Caxienses, que tem A Rainha Está Morta, que é da Livre Cabra Cega, muito bacana os livros deles e venham me atiçando assim pelo gosto do suspense. Então, eu tenho diversos escritores que eu gosto muito, né? Que eu admiro, principalmente eu tento apreciar esses daqui, né? Esses daqui da região, daqui de Caxias, para a gente apreciar os colegas escritores. Conte como é que foi a reação dos seus familiares, dos seus amigos, enfim, quando você anunciou que ia publicar no seu primeiro livro. Como é que foi? Então, quando todo mundo ficou sabendo que eu ia publicar um livro, ficaram todos maravilhados, né? Mas é que grande parte já sabia que eu tinha esse gosto por ler e por escrever, porque anteriormente eu criava livros com a minha irmã. A gente pegava papéis normais, né, papéis A4, dobrava no meio e fazia um livrinho. Então eu escrevia a história e ela ilustrava. A gente chegou a fazer alguns livros assim. Então a grande maioria já sabia que eu era apaixonado por ir, tanto por por escrever, né, eu já e tanto pelo jornalismo, né? Então por essa parte eu acredito que o jornalismo vem muito do gostar do, da parte do jornal, né? De pegar um jornal na mão e é o mesmo com o livro. Eu gosto muito do livro físico, né? É totalmente diferente do que hoje os Kindle, ler em e-book, enfim, né? Então, todo mundo viu até com normalidade. Eles ficaram maravilhados, né? Claro. Até pela minha idade, foi notícia na cidade, né? Até pela minha idade estar publicando um livro, mas todo mundo já vinha acompanhando, desde a escola. Meus professores me incentivavam muito. Eu acabei sendo jornalista por um dia do Jornal Pioneiro, que é onde eu trabalho hoje. Com 13 anos, eu mandei um texto lá, uma matériazinha sobre a neve, e acabou sendo premiado, né? Acabei ganhando um crachazinho, uma camiseta, enfim. Então, fui um dos jornalistas por um dia. Então, a, a, o pessoal já sabia que eu gostava de escrever, que eu, né? Poderia talvez ir por esse caminho. Então, bastante alegria, felicitações quando lancei assim. No lançamento também grande parte da minha família, amigos foram me prestigiar. Foi uma emoção imensa assim, e até mesmo uma emoção quando chegou o livro assim, a gente pode ver o livro, é uma emoção. É, eu digo que é como quando nasce um filho, sabe? Eu ainda não tenho filho, mas eu tenho meus dois livros, e eu já sei mais ou menos um pouco a emoção, que é uma coisa que tu criou que tá ali, né, ver materializado, né? É, na tuas mãos, assim, é uma emoção imensa, então todo mundo ficou feliz por mim e eu mais ainda, né? Ah, legal, deve ser uma emoção imensa mesmo, eu não sei ainda como é que é essa emoção por enquanto, que o meu projeto, ele tá sendo desenvolvido ainda, mas pretendo lançar em breve o meu, o meu próprio livro, tá, em relação ao teu primeiro livro, vamos lá, O Cemitério Misterioso marcou tua estreia na literatura e teve uma boa aceitação. Fale sobre as ações realizadas com base neste livro, como por exemplo, em palestras, trabalhos em escolas. Isso aí, tu vai ver a emoção quando tu tiver com teu livro em mãos. Siga em frente e tô torcendo para que dê tudo certo para a saída do teu projeto. Então, com o primeiro livro ele abriu portas para mim, né? Para mim poder incentivar, que eu gosto de instigar com que os, as crianças, os estudantes uh, também leiam, também vão em busca da leitura, né? Então eu já participei de bastante palestras em escolas e muito feliz, né? Em poder conversar com as crianças, com os estudantes contar um pouco da minha história, um pouco do meu livro, como foi esse processo. Que muitas vezes eles acham que o escritor é aquele senhorzinho que está lá trancado em casa de chapeuzinho e charuto. E não, o escritor é uma pessoa comum, é uma pessoa como a gente, né? E o escritor está ali andando de ônibus, andando na rua, observando, né? E justamente tem que tem que estar nesse nesse mundo igual a todos para poder as pessoas Uh, se, se sentirem presente na leitura, né? Então várias escolas já participei. Teve uma escola, inclusive, que fez uma sala temática do cemitério, em que eles fizeram fizeram paródias com músicas do meu livro. Eu fiquei muito feliz. E também uma sala temática em que tu entrava na sala assim era um cemitério e no cemitério estavam enterrados sentimentos e uh, né, sentimentos e ações. Que são erradas, né? Então, bullying, uh, né? Coisas nesse sentido estavam enterradas, que a gente precisa enterrar, né? A gente precisa tirar da nossa vida. Eu achei muito interessante aquela escola que eu fui. Foi na Ailda Barazete, né? Então, foi muito bacana aquele projeto. Que eu fui o autor presente deles, de uma turma, acabei conversando com eles eles fizeram bastante perguntas eu eu gosto muito dessa troca né uh, em que eles podem conhecer o meu projeto e ficam maravilhados né porque eu, eu não sou muito mais velho do que eles não sou um senhor né eu sou digamos assim um pouquinho só mais velho do que eles né então eles ficam assim eu digo vocês também podem ir atrás do sonho de vocês talvez o sonho de vocês não é escrever um livro publicar um livro mas vocês podem ir atrás do sonho de vocês vocês não devem desistir e é isso que é a minha mensagem nos meus dois livros acredito no primeiro mais ainda do aproveitar a vida enquanto a gente está aqui aproveitar as pessoas amar né e esse primeiro livro abriu portas assim e tem uma atividade que eu faço nas escolas que é muito bacana que eu dou um pedaço de papel para eles né e eu digo agora, se vocês se virem, agora vocês vão virar escritores. Se vocês fossem escritores, que livro vocês escreveriam? Agora pense agora se os escritores surgiu a oportunidade e vão escrever e sai cada pérola, sai cada coisa bacana assim e depois tem gente que me retorna. Eu, eu tenho todos os papéis aqui em casa. eu guardo todos de vez em quando eu vou lendo assim as ideias deles muito bacana, tem gente com ideias geniais né? E tem gente que justamente como eu usa a escrita como uma válvula de escape. Teve uma menininha uma escola inclusive que ela chegou para mim, e ela disse: "Eu escrevo e eu tenho sonho de publicar um livro, porque os meus pais se separaram". E eu vi isso como uma forma de amenizar, sabe, essa tristeza, essa carência que ela tinha. Então ela escrevia. Ela via como um alívio, como um desabafo escrever. E eu acredito que a escrita é muito isso, né? A escrita. Então, nas escolas é um trabalho magnífico que dá de fazer com eles, que além dessa troca dá de instigar eles a ler, a querer comprar livros, a querer ir na feira do livro, a querer participar de eventos literários. Então, é muito bacana esse, e o meu primeiro livro abriu essas portas assim, e a partir do segundo, né, com projetos, com palestras e tudo, tudo mais que venha né, a, digamos assim, a aumentar e a se unir nessa vontade pela leitura e por aumentar a presença na cultura das pessoas. E sobre o sótão das lembranças? Você se inspirou apenas com suas próprias vivências ou se inspirou com outras obras também? Então, falando agora do meu livro mais recente, que foi lançado em novembro de 2018. Quase completando dois anos, o Sótão das Lembranças. Como eu disse antes, ele contempla mais de 70 textos. São crônicas, né? São aqueles textos que a gente conhece muito de jornal mesmo, né? Então seria um texto bem jornalístico. Mas eu digo que o Sótão das Lembranças ele misturou os meus dois olhares: esse olhar literário do escritor que está ali para adjetivar as coisas, né? que o leitor, que o escritor tá ali para embelezar, né, um pouco as coisas, né, que nem a poesia que a gente embeleza um pouco, né, e o olhar do jornalista que tá ali para informar, para noticiar, para detalhar. Então eu acho que o sótão das lembranças une esses meus dois olhares, né. Que é bem característico, tanto do jornalista que está ali para noticiar, para dar voz para as pessoas, quanto do escritor que está ali para embelezar um pouco, para dar uma adjetivada. Né? E eu acredito que o sótano das lembranças ele se trata de memórias que talvez uh, estão sendo esquecidas. Uh, atualmente, né? Que foram, talvez, que nem eu digo no livro, foram corrompidas com o tempo. Por, por que sótão? Eu fiz, né, uma, uma, digamos assim, uma comparação. Né? que o sótão seria aquela parte da casa que fica esquecida, né? Muitas vezes o sótão está lá em cima, esquecido e enche de pó e coisas esquecidas também estão lá. Muitas vezes algum baú, alguma coisa que a família quer deixar de lado, não está ocupando, a pessoa pega e bota no sótão da casa, né? Como existe o porão também, mas muitas vezes o porão é mais utilizado. O sótão está lá em cima, muitas vezes esquecido. E hoje tem valores também na sociedade que estão sendo esquecidos e que eu quis trazer nesse livro. Então, muito disso o próprio nome então é O Sótão das Lembranças, é para relembrar nessas né, memórias que foram esquecidas num canto, né, que muitas vezes a gente precisa relembrar. E muitas hum, eu falo que O Sótão das Lembranças é quase uma autobiografia minha, né? Daí as pessoas falam, tá, mas tu não tem quando eu escrevi não tinha nem 20 anos que, que um jovem que está escrevendo memórias, não tem nem memória, tem a vida inteira pela frente, tem muita história ainda para contar e para viver, enfim né? tá querendo contar, mas muitas vezes é para deixar registrado né? Então a gente muitas vezes a gente escreve para registro. Né, para deixar que futuramente, sei lá, meus filhos, meus netos, enfim, possam ver esse livro e vai estar tá aí um registro da minha infância e minha adolescência, já pegando esse trecho. Mas, claro, vai além disso, né? Não é só registrar e deixar lá. Porque o livro vai nas mãos de muitas pessoas, viaja o mundo, né? e a gente viaja também sem sair do lugar, é para inspirar. né? que Eu tenho duas palavras que. Eu gosto muito. Uma é sonho e uma que eu gosto E na capa e atrás na contracapa atrás e eu pedi justamente para o ilustrador colocar que é o balão de ar quente. O balão de ar quente me remete a sonhos. Aquele balão que está muitas vezes ali no alto, né? Mas ele está, ele remete aos sonhos, porque a gente voa alto com os sonhos, né? Quando a gente sonha, a gente não fica ancorado, a gente não fica estagnado, a gente não fica parado. Né, entende a gente voa a gente vai longe e eu acredito que o balão de ar quente remete muito o que o livro quer trazer que é essa inspiração que as pessoas vão em busca dos sonhos delas né que elas realmente podem elas, né, elas querem elas podem realmente ir atrás dos sonhos delas elas precisam lutar e e como era um menino que tinha o sonho de publicar um livro se materializou um sonho e tem muitos sonhos né, que a gente vem lutando para conseguir realizar e as pessoas têm que ser assim também. Além de aproveitar a vida, que é a mensagem do primeiro livro, agora no segundo é de inspirar a sonhar, de nunca desanimar e perder o gosto pela vida, entende? Então isso, os dois livros, digamos assim, se complementam, né? Um é de aproveitar a vida e o segundo eu trago também aproveitar a vida, mas eu trago para impulsionar os sonhos, para não parar de sonhar, que eu remeto assim o sótão das lembranças dá né? tá lá muitas vezes memórias esquecidas que podem me ver olha né meus familiares an antigamente passaram e conseguiram eu consigo também então eu acredito que o sótão das lembranças é muito disso são reflexões cotidianas coisas né simples né uh, miudezas e sutilezas que a gente muitas vezes tem que dar valor uma árvore caindo Perdão, uma folha caindo da árvore, melhor dizendo, pode se tornar um texto magnífico, né? Então eu quis pegar um olhar de, de pequenas coisas, sabe, ressignificar as pequenas coisas que às vezes as pequenas coisas é que realmente têm valor na nossa vida. E para a gente se encerrar, eu quero te agradecer pela sua atenção e eu te desejo muito sucesso. Que você venha realizar grandes feitos na sua vida. E mais uma vez eu te agradeço. Muito, muito, muito obrigada, tá? Muito obrigado, Luiza Eu que agradeço a oportunidade de estar podendo divulgar mais um pouco do meu trabalho, né? de quem é o Gustavo, dos meus livros, né dessa minha carreira literária. E eu desejo tudo em dobro para ti. Muito sucesso, torcendo para que saia o teu livro, o teu projeto e estou sempre à disposição também para os leitores quem quer me procurar nas redes sociais estou sempre aberto para conversar para para essas trocas né que eu acho que a gente tem muito o que aprender um com o outro né a gente está aqui afinal nossa missão é, né, aprender algum outro né a gente sempre essa troca sempre possibilita novos aprendizados. Então eu agradeço muito a oportunidade da editora Virtua de estar aqui na rádio web de poder divulgar o meu trabalho. Agradeço e deixo aqui o meu abraço a todos. Você acabou de ouvir na Virtua rádio Web? Palavra do Autor, um programa que aproxima os autores virtuais seus leitores. Edição e apresentação, Rafael Augusto Machado. Produção e entrevistas, Heloísa Martins. Obrigado pela companhia. Viva a sua essência.